A Terra ainda toma conta do espaço, mas em pouco tempo o cenário vai mudar e se transformar no Centro Esportivo Antônio Lacovino, um pedido antigo dos moradores da Vila Nambi. Em visita ao local, o secretário de Esportes, Cristiano Lopes, falou sobre o investimento no Centro Esportivo. Com uma área de aproximadamente 20 mil metros quadrados, lazer é o que não vai faltar. Nós teremos várias obras que já estão acontecendo aqui no Centro Esportivo, né? Primeiro é o campo de futebol, vamos ter toda a pista de caminhada iluminada para atender também a terceira idade. Nós vamos também fazer a cobertura da quadra, que é importante, porque aqui tem a escola do lado e é muito utilizada pelas crianças e também para os adolescentes e adultos no final da tarde, começo de noite. Os vestiários novos que vão ser reformados também, os já existentes, a nova administração. Então vai ficar com cara e jeito de centro esportivo. A obra, que começou há 3 meses, está avançando. A expectativa da secretaria é entregar o local em janeiro. Na construção do projeto, eu preferi investir mais tempo na discussão do projeto para que, quando começasse as obras, estar bem encaminhado. E foi exatamente o que aconteceu. A gente perdeu um pouco mais de tempo na discussão do projeto, conseguimos concluir o que seria de melhor para a região da Vila Nambi e, com esse projeto, agora fica fácil da implantação. Quem está animado com a revitalização do centro é o vereador que representa o bairro, José Adair. Para ele, a obra é um sonho de mais de 20 anos. Nós estamos muito felizes porque estamos tendo aqui um centro esportivo de primeiro mundo. Eu acompanho todos os dias a obra, eu passo aqui até 3 vezes por dia, porque a ansiedade é muito grande de ver o campo construído. Então estou acompanhando e a gente está vendo que é um trabalho muito bem feito. E assim que o campo estiver pronto, tem campeonato já pintando na área. Acredito que dentro de uns 3 meses o campo em si já deve estar pronto. A gente pretende fazer aí o final do ano, talvez a Copa Nambi atrasada, um grande festival aqui para juntar aí pelo menos 2 mil pessoas aqui para inaugurar o campo, se Deus quiser.